Where's the pot? Oh, OMG. Só para ver a bola. Sim. Way the ball. Lag do caralho. Ah, ok. Does it fight giant ultimate? Attack fire giant! I hail. Switch it up! Station. Sei lá, é que... Ah. Ih, 150 de ping? Look here's all the power. Suca bonita! Desenho. E rouba aí o campo. Campo, porra. Olha, fica mais de campo. Vou apanhar. Vamos ver se. Vou fazer o nosso. Fucker do caralho, não tinha lá. Tipo só outro mais. Vamos fazer o Fire Giant. Porque sempre tem que falar de. Hã? Isto que é? Olha, estás a ver este Manium aqui? Quem está a fazer?
squad. Arriving shortly at LZ. Smoke door. Oh my god, green! Shut the fuck up, man! Motherfucker! Okay, we're still on keep, so. Watch, made one. Thanks. An enemy has been slain. Oh!